tá de sangue, tá? Eu tenho orgulho de dizer que eu sou doador de sangue. Doar sangue é doar vida. Deixa eu trazer ela que representa pra gente esse momento aqui agora. Poliana Sorrentino, hoje é o dia de quem doa vida, ou seja, do doador, não é isso, Poli? Isso mesmo, Erli. Por isso que eu tô falando ao vivaço aqui direto da sede do Hemocentro em João Pessoa. Ao meu lado, a Chilene Gadelha, ela que é diretora responsável pelo Hemocentro. Como você disse, Dia Nacional do Doador de Sangue. E quem doa sangue, doa vida. E hoje, Erli, eu já trago um levantamento. Só pela manhã, 134 pessoas passaram por aqui e realizaram já esse gesto, né, de solidariedade. E o que é que a gente quer? Que até as 18 horas de hoje, esses números sejam pelo menos aí dobrados, não é isso mesmo, Chilene? Exatamente, Poliana. Então, boa tarde, Poliana, boa tarde, Erli, e boa tarde a todos que nos acompanham. Então, esse é o Dia Nacional do Doador de Sangue, dia que nós agradecemos a cada um de vocês e parabenizamos pelo lindo gesto de doar sangue e doar vida. E já também incentivamos para que a população de João Pessoa tenha esse incentivo de doar sangue e saiba a real importância desse lindo ato, desse lindo gesto que é doar sangue e salvar vidas. Chilene, precisa fazer algum agendamento antes de vir ou não? Está liberado, é só vir, se apresentar, passar pela triagem para poder fazer a doação? Nós recomendamos que seja agendado através do número que é o 31 33 3473. Este número é apenas o WhatsApp. Então você pode agendar ou você pode vir diretamente ao Hemocentro. Mas eu quero que a população entenda que quando você agenda, você tem a prioridade de passar quem está lá que veio voluntariamente. E como a gente sabe, que eu estava conversando com você sobre a necessidade do Hemocentro hoje. Nós estamos zerados do tipo do sangue, são os RH negativo, o O negativo, o A negativo e o AB negativo. Então, nesse Dia Nacional do Doador de Sangue, que isso sirva de estímulo e de incentivo para que a nossa população da Paraíba abasteça os nossos bancos de sangue, porque muitas pessoas precisam de vocês para levar esperança, levar saúde e levar solidariedade. Muito obrigada, Chilene. Bom trabalho para todos vocês que integram aqui o Hemocentro. Então, você que está acompanhando, não doou sangue, nunca doei, mas quero ter essa oportunidade, liga para o telefone que a Chilene passou agora há pouco. Entre em contato também pelas redes sociais do Hemocentro da Paraíba. Você vai ter acesso a todas as informações, vai poder estar se dirigindo para cá, para a sede que fica localizada na Avenida Dom Pedro II, aqui na capital paraibana. E aí sim, você passa pelo processo de triagem e se der tudo certo, você vai poder estar contribuindo com essa belíssima causa. Erli, é contigo aí no estúdio, viu? Eu quero saber se você vai doar também, viu? 12h17, eu tinha dito a Cíntia ontem lá em casa que eu ia hoje. Eu acho que eu vou quando terminar o programa aqui. Terminar o programa aqui, almoço, dou uma relaxada e tô indo aí. Obrigado, viu, Poli? Agradeço a todo mundo aí. Eu sou doador de sangue com muito orgulho. Já doei por aferes, já doei até fora do país, doei na Guiana Inglesa. Tava falando aqui por meninos aqui. Doar sangue é doar vida. Eu levo pra mim que um dia eu salvei uma vida da esposa de uma pessoa lá que sofreu um acidente fora do país. Eu doei sangue e salvei a vida de uma pessoa. Doar sangue é doar vida. Eu vi meu sangue salvar outra pessoa, tá? Era longe, tá? Deixa eu trazer. Por falar em saúde, deixa eu chamar. Fael, chega cá, Fael. É nessa ou é lá?